I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? Thank you.
Oi. Sei lá, parei de falar aqui porque não tinha ninguém, né? Eu ia ficar falando sozinho. Eu desativei o microfone. Agora que tem alguém, eu vou ficar falando. Sei lá, minhas lives tão caindo as viu. Sei lá. Tipo, se tô vendo aqui a última live, eu tipo, encerrei a live porque não tinha mais ninguém, né? Ninguém mais vinha na minhas lives. Meu Deus. Foda, agora eu vou fazer live e se não vier alguém, pelo menos eu tô fazendo deserto. Mas eu tô pensando em não fazer mais o deserto, tipo, em live. Eu acho que eu só vou fazer em off o deserto, né? E postar o vídeo, né? Do deserto. Não sei se as pessoas enjoam desse deserto. Mas sério, eu tô pensando em fazer em off. Eu só vou gravar uns pedaços de eu gravando de. Né, na verdade. Gravando uns pedaços de eu tirando. Tirando a areia. Fazer edição e pronto. Sei lá, velho. Ah, então vou fazer live então, sei lá, sem microfone. Ah, sei lá, porque tipo, eu limpando deserto quase não dá gente ainda, né? Quando é? Ai, tô ao vivo. Ah, agora tá aparecendo uma pessoa já. Mas tipo, na última live eu encerrei porque não tinha ninguém mesmo. Se tivesse alguém, eu acho que eu tinha continuado a live. A última. Sei lá, tipo, sei lá, ninguém pra conversar. Gripado também.
Caramba, sábado não tinha como fazer live sábado. Tipo, eu tava assim em casa, né? Mas não tinha como. A dor de cabeça tava forte. Daí ontem, sei lá, não fiz live, sei lá. Sei lá, acho que é desânimo quando eu fiz live ontem. E hoje deu coragem, tô fazendo. Fazendo gripado, mas tô fazendo. Estou aqui. Vou ver se eu configuro Streamlabs pra ter points, aquele bagulho de pontos. Que vai ganhando pontos a pessoa que vê mais a live. Pra ver se eu ativo. Streamlabs é difícil de ativar ele. Não sei como é, tipo, também é tudo em inglês, eu não entendo nada. Que é Fox? Eu não acho que a montanha, não sei não, velho. Acho que o desafio da montanha, não sei se eu vou fazer mesmo. Acho que eu vou primeiro ter a fortaleza pra pegar o beacon lá, pegar os negócios do Wither, matar o Wither. Não sei se eu já começo o projeto da cúpula lá, pra eu desvaziar um pouco daqueles baús de areia. Acho que eu vou começar, pelo menos algo diferente. Ah, tipo, é. Na live passada eu não vi ele e nessa live eu não vi ele ainda. Que é o Fox? Já vou ver fotos.
Ah, depois eu vejo. Ah, tem um barulho de lava aqui. Mano, eu acho que vou fazer outra coisa hoje. Bom, vamos tentar achar fortaleza hoje. Porque na próxima, eu não sei se vai ser amanhã ou quarta, eu já quero começar da cúpula pra esvaziar esses baús tudo enchido. Que só tem mais aqui? Tem mais 6. Acho que eu vou lá no coisa. Ah, vamos pro Nether. Vou tentar achar fortaleza, será? Quinta-feira eu vou fazer uma tela e vou botar o título em busca da fortaleza. #38. E gravar vídeo também. Ah, velho, eu quero deixar mais pra frente porque tem item embaixo, né? Vamos ver como tá aqui. Eu tava fazendo isso, mas eu acho que não deu muito certo. Eu vejo a hora de encontrar uma fortaleza, velho. Três pessoas lá, mano.
Nossa, eu nunca mais vi neve. Nossa, ferrou. Tem que fazer por aqui, mas tem um bicho ali que quer me atacar. Onde eu tô? Vai pra água, filho. Água, lava, meu Deus. Mas é passagem bem aqui do lado. Vou tentar ir pra lá. E ganhando o dia de descanso. Quinze anos é quando é criança ainda. Não ganhei nada. Outra é outra é a mesma. Ah não, se for a mesma, eu passei aqui à toa. Eu acho que é a mesma, eu acho que passei a toa. Sai daqui. Os bichos vão me atacar. Eita, parabéns.
Nossa. Olha o que tem ali. Sai daqui. Sabendo que nossa fortaleza. Olha, esse pior lugar possível. Torcer pro barco, se tiver aqui. Ai, tá aqui pelo menos. Tá bom, Fox. Eu vou dormir logo depois do lado do portal. Dormir bem aqui, ó. Bem nesse cantinho. Vou ver se fortaleza. Tô ruim demais, meu Deus.
Ai, vai demorar demais achar essa fortaleza. Ô louco, bioma vermelho. O novo bioma que a gente achou. Tá, mas eu quero da fortaleza. Mano, aonde que na tem fortaleza? Em que bioma mais ou menos? Pode aparecer. Ó, aqui também tem, ó. Ué, duas. Nossa, aqui deve ter aqueles bichos lá. É bem ali. Nossa, mó bonito. Tinha. Parabéns, errei. Eu podia pegar esse gol. Uma fortaleza. Bora ver. Você precisa da fortaleza para encontrar o Zi. Fazer outro negócio. Acho que pra cá não tem nada. Vou arriscar. Ô bichinho. Mentira! Mentira que a gente achou! Ó, qual é que o bicho tá vindo? Ó, o outro! Mentira! Achei! Mentira, mentira, não acredito! Achei! A chama bendita, a bendita da... Eu espero, né? Fortaleza. Ó. Beleza, ó.
Achamos. Vou até print aqui. Vou ter que achar o caminho de casa, deve fazer um túnel. A gente vai por aí. Para aqui. Primeiro é. Não. Mano, achei uma fortaleza, velho. Diamante, boa cena. Mano, eu tive muita sorte pra achar isso. Lugar mó aleatório. Olha, ali tem mais. Deixa eu ver se não tem mais pra cá. Que bagulho louco, velho. Esses bichinhos chatos. Onde que apareceu? Não tem nada, acho. Opa. É, que sorte. Ah, tá ali, ó. Dropou nada. Mano, olha o tanto. Vocês viram o tanto de Witch ali? Mano, eu vou abrir agora os arquivos do Mine. Eu vou ver as coordenadas lá. Eu bati a print. Ah, vou ter que arranjar um negócio pra organizar isso agora. Deixa aqui por enquanto, porque eu tô. Como é que eu vou tirar esse carrinho? Eu vou deixar ele parado. Barulheiro. Ah, eu nem acredito que achei essas gramas. Deixa eu tentar achar as coisas do Mine. Os arquivos do Minecraft. Ah, se precisa ajudar, tá bom. Tá. Você se emocionou e travou tudo. Tem que formatar ele. Pra ver se consigo formatar. Tem que só ter que conseguir um pendrive pra passar algumas coisas. Formatar e depois baixar as coisas que precisa e pronto, fazer live de novo. Aí, voltou. Windows mais R. Data. Ponto Minecraft. Screenshots. Hoje é que dia? Essa mesmo. Deixa eu ir lá pro Nether, enquanto vai abrindo a foto.
Deixa eu ver aqui a foto. Carregando. Deixa eu pausar aqui o mine. Episódio 50 eu vou pro End, então. Eu acho que ela consegue os bagulhos, né? Vamos, foto carrega. Carregando, calma. Ai, esse bagulho da foto aí carregou. Deixa eu ver as coordenadas. Não, é pra cá. Vou fazer um túnel pra lá. Aqui é assim, ó. Vou fazer um túnel. Até menos. Menos o quê? Até menos 284. Vou fazer um negócio de minecart aqui, né? Acho que é bom. Com barco, acho que mais alto. Mas acho que vai largar com barco. Se eu tiro esse negócio, quero ver se tem algum filtro que não aparece com esse teclado no teclado. Deve ser chato, talvez. Essa lá.
passei, peraí. 8-4. É, passei. Deixa eu tapar aqui. Acho que até aqui, eu acho. É que eu tenho que ver até onde vai. Agora, se é pra cá ou pra lá. Pois é, sou meio do canal. Meu Deus. Pra cá, então. Mano, é muito longe. Você tá doido, velho. Agora tem que ir até menos um coisa lá. 360. Mano, é muito longe. Você tá doido. Mais de 300 blocos daqui onde eu tô. Só cava mais 300 blocos de distância. Vou botar assim. Aí chega, tá tudo errado, essas coisas. Vou até conferir. Não, 284 e 360, é pra cá mesmo. Ah, tô gripado, eu tô espirrando direto. Já espirrei mais de 150 vezes hoje. Eu nem zoei. Não pode espirrar. Gripe pra mim é muito ruim. Espirrando direto. Então, pé da superfície. É, por aqui. Porque tinha aquele doma vermelho. Parte mais chata do meu tablão. Já tô me esperando. Ah, vou fazer um caminho de minecart. Se parar pra pensar, é o nosso primeiro túnel, né? Ou segundo. Tipo, indo pra longe, assim. O segundo é tipo, é só atravessar o morro. Quem é que tá me esperando? Quero tirar esse estranho. Bicho, sai daqui. Bicho louco. Será que tem aquele cogo mesmo? Tem um ali, ó. Vou tentar pegar e espalhar por ali, ó. GG. Deixa eu ver se tem mais alguns. Eu acho que é só isso mesmo. Onde eu tava? Nem eu lembro. Não, parece que eu vim daqui. Não, aqui não é.
É, de onde eu vim? Talvez dali de cima? Nossa, eu pulei tão alto assim, acho que não. Aqui mesmo. Tem que botar uns cogumelos para os bichos lá não virem aqui. Olha essa cama. Vou tacar logo aqui, eu acho. Ah, não dá. Deixa eu botar ali então. Ah, não dá. Tem esses blocos, nunca peguei. Pois é. Vai até quando? É 360. Ó, aqui ó, aqui tem que estar menos 360, daí é pra estar lá. Pronto, morte. Menos de 100 blocos. Não, mais de 100 blocos. Nossa, conta errado. Aqui, ó. Que rápido. Ah, acho que eu tava do outro lado, eu acho. Talvez. Deixa eu quebrar esse pedaço aqui. Se eu tiver uma forma de gelo mais pra frente, eu vou ter meio óbvio, mas agora não. Quero mudar esse caminho daí. Vai que um dia eu saio desse lugar, né? Achei com a machada. Não gastar muita picareta.
certinho no piso. Vamos roubar tudo. Só tem que saber. Vou botar a foto aqui. Tá, pelo menos fica marcado ali, né? Não. Menos 2, 4, 19, 68, 7, 7, 1. Dá pra ver quase nada. Não dá pra ver quase nada. Era aqui que tava cheio de Twitter. Aquele lá é o Skeleton. Aí, João. Era pra eu estar limpando o deserto, mas eu me empolguei e fui a caçar o coelho. Parece que aqui eu já vi, eu acho. É, já vim, já vim, já vim. Tá tudo cavado. Pra cá eu não sei. Não lembro dessa lava. Ah, meu, já vim aqui. Pra tu, eu não olhei. Deixa eu ver aqui. Tá pego. Ah, mas sentou. É, se deixa eu se ligar no. Oi, Lari. Opa, esse dropou. Opa, isso. Pra cá, vem. Do nada, duas pessoas novas. Ah, tem outro aqui, ó. Será que tem spawner? Ah, não, tô ferrado. Ah, tem baú? Ah, não, já passei. Ah, tá aqui. Uma árvore aleatória, não dá. Bem aleatória. Valeu, Lari. A verde também tá uns meio assim. Até eu ter feito live ontem, sábado também, no Bando Deserto, mas não deu coragem.
Vou morrer. Nossa, agora ferrou demais. Corre, Bird. Corre. Meu Deus, acabou a comida. Acabou tudo. Ah, sabia, vamos matar esse doido aqui. Olha o Wither aqui. Ah, não deu. Tá pegando. Deixa eu ver o que separa aqui mais. Não, não sei se separa, acho que não. Tem que ir separador dele, eu acho. Acho que. Deixa eu ver aqui. Eu ia deixar ele parar de descarregar. Tem um bloco aqui pelo menos normal. Volta, né? Valeu. Eu achei que não pega. Sei lá. Ah, posso botar aqui, ó. Ah, né? Posso não. É, tá vindo. Joga do nele. Sei. Dá pra queimar isso, será? Não, tá sempre de noite, impressionante. Mais um chão pra arrumar. Eu não aguento arrumar chão, velho. Meu Deus, olha a cambada chegando. Ah, vai dar tempo de eu dormir sim. Até peguei a cama. Ó, o doidão aqui, ó. Aqui. Não, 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 não. Vem pra cá. Nossa, pior que estão vindo em dois. Eu tô vendo, não tem comida. Cadê o spam? Não tô vendo dois. Deixa eu ver se tem nome tag. Nome tag tem um. Que nome que eu boto pra esse cara? Não vale nada. Cadê aqui? João, sei lá. Nome aleatório. Né, João? Sei lá que nome é. Sei lá, veio na minha cabeça primeiro. Então, tem um lugarzinho pra ti, ó.
Bem da hora aqui, ó. Tá aqui, pelo amor de Deus. Agora. Fica aí agora. Tá, eu tenho mais um vídeo de bicho lá em cima. Não, deixa eu ver como faz essa poção. Se quiser, eu já faço agora. Não, vou fazer tal. Tá, já terminou aqui. Não tá separando carne podre, meu Deus. E separa, separa, separa. Separa também. Esse não. Esse só separa em barro. Essa minha farm lá de ferro deu um monte. Deixa eu ver se eu tenho esse negócio. Oxi, sabia dessa, né? Isso, oita, dois. Nossa, acho que eu tenho que fazer outra farm pra funcionar uma farm.
Vou ver uma farm de trigo. Tem essa simples, eu posso fazer. Vai pegar o Zanko, usar a mão de editor. Ah, deixa eu ir. Ah, não, não dá. Vai pelo portal, mas não dá. Tá desligado lá. Esse queiro nem tá aqui. Tem até experiência aqui. Thank you.
E aí? Eu tô com medo do negócio aqui. Pera aí. Manuel. Meu Deus. Ah, tá chovendo. Ah não, velho, esse tio não tá, ele não tá fazendo live agora, né? Ele não tá em live. Eu devo voltar aqui para baixo. Meu Deus. Não acredito que tava lá fazendo live, cara. Nossa, cadê minha câmera? Ah, tá. Até, vou dar o dedo. Tá pegando aí. Eu tô ruim. Thank you.
precisaria de um repetidor. Alguns, na verdade. Ah, não. Minerar também. Eu já tenho um grupo de Discord. Já tá certinho esse grupo. Não preciso não. Valeu, gente, mas não, a gente não, não precisa. Que eu faço? Eu faço aqui mesmo. Ei, Boruto. Salve, Wanderson. Essa também. Deixa eu ver se tem umas terras pra cá.
Um, dois, três, quatro, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Beleza? Vitor, tá beleza aqui, né? Pera aí, mais um inscrito. Nossa, valeu. Você escreve aí. Agora eu corri. É 237 agora. Não sei se eu bato 240 hoje. Meio provável que não. Nas lives é meio difícil de ganhar muito inscrito nesse tempo. Mas vamos aí, né? Acho que assim tá bom, eu acho. Acho que dá pra molhar. Só tô ruim. Eu fui comer um bolo ali e. Tá lá. Me afoguei com o bolo. Um bolo, tá? Tá bom. Thank you.
Mano, isso daqui é só por enquanto também. Não vou deixar pra sempre no mapa esse bagulho feio aqui. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? Ficar na fornalha, aqui é o bagulho do coisa infinita. Pra fazer isso, depois tem que tirar. Quem tá na live? Quem tá na live, fala alguma coisa aí, sei lá. Pode colocar coisa no chat. Uma vacilada aqui. Tá bom, ô Wanders. Valeu por vir na live. Acho que a live vai ter umas 10 horas ou mais. Esse lugar pra ver se tá tudo certo.
Parece que tá bom. Vou plantar aqui, acho que aqui não vai ter cedo. E aí? Deixa eu ver quantos inscritos. 37. Não mudou nada.
E aí, Dudu? Mano, tá aparecendo muita gente nova hoje. Meu Deus. Meu Deus, mais gente nova. Vai, Batista José. Tô bem? Tirando a gripe, tá bom. Nossa.
Mano, na próxima live eu acho que eu vou minerar. Eu acho que eu vou acabar com as redstone e tudo hoje, eu acho. Ativa tudo. Coringa.
Meu Deus. Não, não tô bem hoje. Velho, eu tô bem. Acho que é Brian, é Brian. Oi, Juliane. Tá vindo muita gente nova, velho. É direto gente nova nessa live. Meu Deus, foi hora, alguma coisa assim, hora, não sei, hora da série, ah tá, hora da série assim.
here feeling lonely. And I wanna make it start to end the right. Fading it too slowly. Well, don't leave me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me. Am I reading something different from your eyes? See you. For a moment, even hope that I could feel you. See you. All that I wanted was to see that I need you. Salve PRP DMG Desenho, meu Deus. Ok, né? Salve aí pra tu. Ah, eu tô achando muito estranho, velho. Tá muita gente diferente hoje. Alguém inscrito ainda. Tipo, quase nunca vem gente. E hoje, tipo, tá vindo muita gente diferente. Ó, até o barulhinho deu. Oi, Lobinho. Mano, eu tô dizendo que tem muita gente diferente vindo ao mesmo tempo, velho. Não tô entendendo. Mas ok. Mas será que 240 eu pego agora? Você tá doido, não para de vir gente. Eu só tô meio gripado. Nossa, tá muito ruim. Vai tirar ele desse, tá bom. Ah, eu tenho que fazer um vídeo de amanhã, não sei se passa amanhã. Acho que amanhã de manhã eu vou fazer vídeo, à tarde eu vou editar. Talvez quarto o vídeo já tá no ar. Aleph. É assim. I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Tem que fazer um negócio de barco aqui. Tá caminhando assim não dá não. Mas acho que por enquanto eu vou fazer de carrinho, eu acho. Nossa, se eu seco esse negócio aqui. Vou fazer uma farm menor. We still got a few more days to slay, eh?
meio que isso aqui é bem mais fácil quebrar do que o deserto que eu tô quebrando agora. Vai ficar até rapidinho, então. Valeu. Eu não vou ajudar. Isso me ajuda demais também. Ultimamente eu não tava assim muita vontade de fazer live porque não via gente, você não se inscrevia nada. Tava bem parado o canal, agora. Agora eu vou voltar, eu acho. Mas. Pelo menos. Quero achar onde fica os itens. Aqui tava cheio de glitter aquela vez. Ah, foi. Acho que vai ser a live. Vou dar um terminando a live.